Já virou mês, que a gente fez a nossa última compra do mês. Compra de outubro. Compra agora. De outubro. Agora vamos lá ver como é que estão os preços, né, dessa vez. O último vídeo bom hoje aqui no canal foi muito bom, graças a Deus. Ganhamos bastante inscritos e horas para aquele vídeo. Então vou gravar mais um, né, aproveitar. Todos os meses aí a gente vai gravar. Vamos lá então fazer a nossa comprinha no atacado, tá bom? Depois eu mostro pra vocês o nome aqui do mercado. O mercado é esse aqui, ó. É o mesmo que a gente fez mês passado. Vou até ver o que tá na promoção. Aproveita, né? Tem que ver o que tá na promoção. Opa, tá na parte de saída aqui. E aí, vamos ver. A gente fez a lista, você pegou a lista? Pegou? Então vamos lá já, né? Ó, aqui na entrada tem umas coisas em promoção. Olha que bom. Esse aqui tá com o próximo do vencimento, ó. Mas tá na promoção, né? Desnatado daí. Tem aqui energético também e outras coisas. Vamos lá. Nossa, tá meio bagunçado aqui hoje. Ó, a fralda também. Para as mamães e os papais. Então, esses são os itens que a gente precisa pegar. Dessa vez marcou, né? Porque você não esquece, né? Também. É que não dei direito autoral porque tá tocando música, né? Aí vocês já viram, né? Que raiva, né? E eles colocam umas músicas muito altas aqui, não dá nem pra conversar. Deixa eu falar pertinho aqui, né? Mas aqui é um mercado que tem muita promoção. É, mês passado eu mostrei aí quanto que deu tudo. Eu vou deixar aqui, ó, o vídeo pra vocês verem. Vamos começar então por essa parte aqui, ó. Essa é nas bebidas, que é na parte de arroz e feijão. Vamos lá pegar. E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Se inscreve aí, gente, pra ajudar. Assiste os vídeos. Porque a gente tá quase batendo a nossa meta aí, viu? Promoção, ó, R$19,90, 5 quilos. Ah, não, é o vermelho, tipo. É. Que é o que tá na promoção. Esse vermelho aqui é o quê? Ah, mas, ó. Esse vermelho é o quê? É muita coisa, tá R$19,90 também. Ah, gente, ah, então é muito tipo... bom. Não, eu prefiro desse daqui, desse verde, a gente vai levar um arroz. É melhor, será? Não, vamos levar desse aqui mesmo. E aí, arroz comprado. Comprado não, né? Isso vai ser nosso, tem que pagar, né? É tipo isso, né? É a mesma coisa, eu acho, né? Aí, ó, arrozinho. Mas a gente não vai precisar pegar feijão, porque tem feijão em casa. Teve até umas pessoas que comentou no vídeo de compra, falando, caramba, vocês gastam apenas um saquinho de feijão por mês, tem que gastar mesmo. Um de feijão, e ainda tem um bom feijão, né? Congelado. Da última vez, verdade. Tem que pegar trigo ali também. Gente, 14,29, 12 rolos. Vamos levar. Em casa tem um pouco ainda, então não precisa mais que isso não. Mas, ó, pra vocês terem uma noção, ó. R$23,99 de 18 rolos da Neve. E tem ali da Mili também de 16 rolos por 20. Tá bom? É porque como tem em casa, não vai precisar dessa vez. Gente, tá tocando música, em alguns momentos eu vou gravar só pegando item pra poder não tocar no fundo, né? Senão vai dar direito a autoral um vídeo. Don't leave me here high and dry. Oh,
so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Como que subiu, né? Misericórdia. Vou pegar 3 leite moça, amor. Marca aí. Marca aí. 3. 7,99, gente. Caro, caro, caro. Menezinha dessa, 9,49, porque tá muito caro. E a gente vai pegar da menorzinha. Uma vez a gente pegou a maior, né? E aí o ketchup também, né? Qual que a gente vai pegar esse mês? Ó, gente, aí ketchup eu vou pegar desse daqui. É, 14 reais, gente. O rim, mas vamos pegar dele. Aí amanhã eles têm um outro pote em casa com um pouco, daí qualquer coisa a gente pega de lá se precisar. Papel toalha também, com 2. E seguimos aqui. A coisa tá caro. Nossa senhora, já tá dando 250 reais. Vou mostrar pra você o que, que tem aqui. Pois ó, tem arroz, papel higiênico, papel toalha, maciante, essas coisas só, sabe? Tirei foi ainda pra parte do... comidas, pior. Aí eu tenho que pegar batata palha, ó. Quanto que tá essa? Não sei. 8,98. Batatinha. Essa aqui é mó boa. Você quer da tradicional? Vou pegar da tradicional, então. Olha lá, ó. Tá normal. Batata, gente. Oh, batata não. Baconzito. Ui, quase que eu derrubei. Baconzito. E agora vamos aos chocolates, né? Vamos ver se tá com pressão, né? Eu peguei 3 chocolatão desse tamanho família, que daí a partir de 3 unidades fica R$6,99. Daí a gente usa pra fazer receitinha também lá em casa, né? E delicioso. Ó, gente, vou pegar um bolo desse aqui, que é bem gostoso dessa marca, ó. E aí ele tá R$4,99. É bem bom. Vou pegar também... eu vou pegar 3 Oreo. 3 Oreo desse aqui. Tá normal? R$3,29 cada um. E a docinho de leite desse aqui, ó, gostoso. Tá muito R$1,39 também. Ah, tá delícia. Ah, 3. Segura aqui pra mim. 3 creminhos de leite. Ai, R$2,99, gente. E parece que é aquela mistura, que não é o creme de leite de verdade, né? Mas aí eu vou levar mesmo assim. E o leite condensado a gente pegou do moça, né? Que é o único, por enquanto, que tá normal, né? Sem ser alterado. Aí o Gui vai pegar também torrada, que ele gosta. E eu também, com requeijão. R$2,99. Certo? Chateada, porque tá tocando muita música aqui. E eu queria gravar mais, só que daí tá tocando muito alto. Daí eu tenho que parar. Conforme começa a tocar, eu tenho que parar. Vamos agora continuar aqui as compras do mês. Já essa cápsula aqui, ela vem em 12, tá meio caro, mas eu vou pegar pra testar, porque em casa eu tô só cascão, não gosto de tomar. E aí essa tá bem cara, gente, R$26,49, né? Momento de suspense, que é o momento do leite. E aí vamos ver quanto que vai ser, né, o leite. Olha, gente, o café abaixou, vou pegar um café. R$13,89, peguei um, porque o mês passado eu peguei 2. E aí deu certinho pro mês, sabe? Aí o outro eu abri essa semana, o outro pacote. Aí tem o potinho tá cheio lá ainda. Vamos ver agora o Nescauzinho e depois o leite lá, né? A gente decidiu pegar desse aqui, ó, de 1,200. R$16,98 o valor. Porque esse aqui tá 8 reais também, tá compensando mais esse aqui. Diz o nosso contábil Guilherme, né? Não sei, eu não fiz a conta. Pega sucrilhos também, só que eu vou pegar... Nossa, tem nada aqui dentro, Thiago, olha pra você ver. É 280? É. 240. Tem nada aqui dentro, gente. Não, pega do grande. Eu vou pegar desse grandão, então, gente. Ignorem.
Mas 15 conto, hein? Você tá doido. Só que é o seu querido que a gente gosta de comer, né? Peguei 6 tanguezinhos. Tava R$1,29 cada um. Achei meio carinho, mas em casa acabou, né? Então tivemos que pegar. E geralmente chocolatado a gente gosta daquele que é... Piraquitos. Piraquitos. Ele é muito bom, gente. Bem gostoso. Porque os outros tá bem caro, ó. Tipo assim, o R$2,19, o Nescau daquele ali, R$2,89 esse daqui, tudo caro, tá vendo? A gente vai deixar quieto. Vamos pegar então o leite, vamos torcer agora pra tá barato, né? A outra, parecendo uma bailarina no meio do mercado. Gente, subiu de novo o leite, vamos ver. Olha lá, R$4,49 da Cativa, mas ainda assim não abaixou, né? E aí a gente vai pegar... umas 10 caixinhas esse mês, porque esse mês temos 2 bezerrinhos em casa, sabe? E só vai fazer compra depois do dia... Ah, é verdade, como eu tenho que ir pra praia. É verdade. Aí, como eu tô em casa também, eu tô tomando bastante leite, né? Que daí eu costumo tomar leite de manhã. Quando eu não tô em casa, eu só tomo final de semana. Aí a gente vai levar 10 caixinhas, tá? R$4,49. Pega pãozinho também, esse aqui da Baldu, que eu já recomendei pra vocês. Ele tá R$7,99 esse mês. Aí eu vou pegar um de grão e um normal. É o melhor que tem, viu, gente? Bom, bom demais. Aí ovo esse mês não precisa, né? Porque tem ainda bastante em casa. E vamos lá continuar, né? Tá vendo aqui um franguinho sasami. É, deixa eu pegar então um sassame lá da Copacol. Tem um em casa fechado desse daí, né? Pegar só um. Tem carninha de porco ainda em casa. Tem um pouquinho de calabresa. Hambúrguer. Aí a gente vai pegar frango. Vamos ver quanto que tá a tilápia também, que ó. Tilápia não tá muito caro, não. Ó. Tá R$25,99. Mês passado tava mais caro. Eu vou levar uma tilápia, galera. Bem gostoso. Fazer fritinho. Não é tilápia esse, que é panga. O tilápia é o que tá aqui do lado, ó. Esse aqui. Eu vou levar um. Nossa, pensa no cheiro de peixe daqui. Esse é bom demais. Aí tá R$25,99 esse aqui. Vou levar um. O Gui tá vendo ali também. Ah. 25, 500 gramas, né? Ah. Aqui é 800 gramas por 34. Tá mais barato aqui? Certo. Deixa eu ver isso. Ah, mas a gente vai levar um daquele ali então, gente. 34 de 800 gramas. Esse aí. Isso. Trocamos. Vou pegar pãozinho de queijo. Sério? Um ou dois? Porque ele vem, ó. Ele vem 1 quilo. Daí ele é daquele menorzinho. É gostoso esse aqui, viu? Mas o mais gostoso é outro, que chama pandeirinho. É bem bom. Pandeirinha? Isso, a gente vai levar um só. É aquele do último vídeo. Certo, no outro mês que vai, não acho. Da vez que a gente vai comprar pão de queijo, gente, no outro mês, nunca tem o mesmo pão de queijo, sabe? Tipo, eu vou pegar desse daqui, só que esse daqui a gente comprou só o mês passado. O mês retrasado era outro pão de queijo que tava ali. Aí tem um que chama pandeirinho. É muito bom, sério, muito bom mesmo. Pandeirinho, recomendo. Uma delícia. Ó, agora vamos dar uma olhadinha na linguiça calabresa. Vou pegar um desse aqui de linguiça fininha, tá? R$8,99. E deixa eu ver se tem aqui a gente gosta de pegar. Tem aqui a gente come? Acho que é da Sierra, né? Mas tá quanto? Acho que tá do outro lado o preço. Vou ter que lá dar uma olhada. Tem outras marcas aqui também, ó. Porque tem umas, gente, que é muito salgada, sabe? Daí a gente costuma pegar da Perdigão, eu acho, amor. É uma que vem 3. O Gui vai ver se tem. Olha lá. Ó, gente, R$13,99. Vamos levar uma de linguiça assim também. Certo? Agora vamos lá pra pegar mussarela e presunto e depois os danones. A gente tá vendo uma mussarela aqui. A gente vai pegar uma pecinha dessa que tá compensando mais. Tá muito caro, né? Então assim tá compensando um pouquinho mais ainda. É, aqui tem 700 gramas por R$23. Tá R$2,89 100 gramas. Isso. Agora um presunto. Não, tá bom já. Vou pegar um presunto agora. Gente, presunto, eu acho que vou pegar desse aqui, ó. Pegar dois? Vou pegar dois presuntos. Porque daí qualquer coisa a gente faz receita, né? Que eu acho que eu vou gravar receita de pizza. Daí já compra dois. Vamos lá, 100 bovino, 32 e
36. E aí agora a gente vai lá pegar verdura e legume, pegar um quiabo e alface. Daí tem que pegar outras coisas também. Precisa pegar cebola e batata, tomate, essas coisas. Vou pegar aqui. Então, na parte da verdura a gente pegou batata, maçã, pegamos pepino, esse pepino japonês também, tomate, cebola, alho e cenoura. Daí a gente vai ver agora um refri. E a gente esqueceu de passar lá na parte do iogurte. Então a gente vai passar lá também. Aí a gente vai pegar o refrigerante e já vai finalizar essa comprinha. Em casa, como de costume, eu mostro pra vocês tudo que a gente comprou, né? E o valor que deu, tá? Então, se você quiser saber quanto que deu a nossa compra, assista até o final, que no final eu mostro, viu? Então tá assim, ó. O Gui pegou o Guaraná ali e eu vou pegar a Coca. Vamos ver qual que tá compensando. A de 2,5 tá 8,19. Não. Ué. Não, essa daqui é de 8,19 e ali 2 litros, tá falando 8 e pouco. Não entendi, gente, vou ver aqui, daí eu vou pegar. Terminamos de passar, tô aqui com a notinha. A gente vai descer ali agora, né, porque a gente estacionou na parte de baixo, ó. Por conta da chuva, que tá chovendo aqui bastante, né. Então eu estacionei aqui na parte de baixo pra melhorada. A gente tá levando umas caixinhas que já é pra colocar as coisas do as coisas do enxoval, né? Já vamos ajeitando, colocando tudo ali. Vamos pôr tudo no carro agora e bora pra casa. Já chegamos em casa. Agora eu vou mostrar tudo que a gente comprou, né? É pra não esquecer, né? Senão eu vou acabar esquecendo. A gente acabou comprando 3 chamitos novamente, porque esse chamito aqui, ele saía por R$6,19 a partir de 3 unidades, né? Que era aquele maiorzinho. Pegamos requeijão da Vigor, Pringles. Pegamos esses 2 docinhos de leite. 3 leite condensado e 3 creme de leite. 4 miojo, tinha esquecido o nome. Trigo, ketchup e maionese, Nescau, bolachinha, mais bolachinha. Aí aqui tem também chips, tem café, batata palha e farofa, tá? Aí pegamos 3 barrinhas dessa daqui, eu cheguei a mostrar, né? Que é essa tamanho família, pra fazer receitinha também. Um Monster, um shoyu desse aqui, 2 Danone, 2 refri. Peguei também esses suquinhos, né? Tang. Peguei uma caixinha dessa de cápsula, que eu gosto, né? Pra testar essa daqui da Alpina, eu nunca tomei. Eu já tomei o outro chocotino, que era de canela. Dessa de Alpina eu nunca tomei, de canela é bem bom. Peguei torradinha, bolo, sucrilhos, pão, açúcar e arroz. E nessa parte aqui eu peguei papel toalha, cotonete, sabão em pó, buchinha, escova de dente, pasta de dente, saco de lixo, sabonete e os produtinhos de limpeza ali, que eu peguei um condicionador, né, que já tinha shampoo, um detergente porque já tinha também, e os cheirinhos aqui, esse limpa-vidros e o amaciante, tá? Então, dessa parte aqui, de produto de limpeza e comida de armário, seriam esses itens aqui, tá? Gente, vindo aqui... Ai, traz a luz aqui pra mim. Vindo aqui pra parte da geladeira, né? Eu peguei aqui pãozinho de queijo. Deixa eu colocar pra cá, tá, pra facilitar. Peguei filezinho de sassame, tilápia. Essa batata aqui, eu acabei não mostrando, que eu peguei depois. Pizza. Pegamos esse queijinho aqui que a gente mostrou lá, que tava compensando mais. Presunto, um pouco de acém, linguiça calabresa e linguiça fininha, tá? Aí, essa parte aqui de freezer. Aí, gente, ó, dá uma licencinha, Jade. Tem bastante coisa aqui, ó. Tá meio bagunçadinho, né? Jade, dá licença, por favor, querida. Ah, não quer sair, não. Tem bastante coisa aqui ainda, ó. Tem molho de tomate, tem macarrão aqui. Tem um pouco de sucrilhos ainda. Tem lasanha, um pouquinho de arroz. Tem bastante coisa, viu? Tem até esse leite condensado aqui, gente, ó. Que foi... Que eu não vi, mas esse aqui, ele é mistura láctea. Pensa num negócio que fica estranho. Não vou falar ruim, porque não fica ruim. Só que ele fica numa textura esquisita. Eu fiz um brigadeiro. No outro dia, o meu brigadeiro tava tipo uma película em cima, assim, ó.
E aí por dentro ele ficou molengo, ficou estranho, gente. Eu não gostei e eu não compraria de novo, não, essa mistura láctea. Minha Luz e o Guilherme tá aqui. E aí tem também a parte de verduras e legumes ali que eu não mostrei, mas eu mostrei no vídeo, né? É, cebola, tomate, batata, alface, tem quiabo, cenoura, né? Alface, essas coisas eu mostrei pra vocês, né? E ali ficou o papel higiênico e o leite, que daí a gente pegou 10 unidades, tá? Então agora vamos falar quanto que deu todos esses itens aqui, né? Gente, então, considerações finais. Esse mês eu achei que ficou mais caro. É, o Guilherme tá achando que mais ou menos, que a gente pegou umas outras coisas ali. Só que, por exemplo, mês passado a gente pegou 3 saquinhos de pão, pegou bandeja de ovo, pegou 2 cafés. E algumas coisas que a gente pegou esse mês também, que foi os 3 chamitos. E eu achei que esse mês ficou mais caro. Então, antes de eu mostrar quanto você acha que deu, comenta aí, por favor, tá? Qualquer comentário também, positivo, negativo, já ajuda também. Comenta aí. Ó, então o valor total ficou R$786,45. Eu sempre tento mostrar, mas a câmera nunca foca, né? Mas eu vou colocar aqui só pra ver. Eu talvez tenha dado, eu vou tentar focar aqui, ó. R$786,45. Olha, gente, eu achei que sempre compensa nesse mercado aqui, por mais que esse mês esteja mais caro, né? Em relação ao atacado, assim, aqui da cidade, eu acho que até agora é o que... Que mais fica compensando, né? É, na nossa opinião, é o que mais está compensando por enquanto, que é esse estoque aqui, ó. Eu não sei se tem em todas as cidades, eu acho que até vai ficar ao contrário o nome, né? Mas é estoque. O nome do mercado eu cheguei a mostrar no folder no começo. Então, esse foi o nosso vídeo de compras de outubro. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Agora a gente tem um trabalho aqui, que é guardar todas as coisas. A cachorra tá cortando ali, tá deitada. E aí, eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui, não se esquece de inscrever. Vou deixar uma playlist aqui em cima, gente, ou assiste, porque a gente tá em busca da nossa monetização. Eu sempre falo isso, todos os vídeos, né? E esse eu não vou deixar de falar. E esse vídeo vai sair em breve pra vocês. Então, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente.